Aí, ó, dia 14, hoje eu fiz três operações de madrugada. Mais de 50 de lucro. E aí veio dia 13. O dia 13 eu fiz várias entradas. Eu vou pegar até o dia 13 aí pra você estar dando uma olhada aí. Dia 13, vamos lá. Ó, dia 13 aqui, ó. Vou contar o loss. 1, 2, 2. Vamos ver. 3, 4, 5, 6, 7. 7 loss. Beleza, 7. É porque no finalzinho agora eu não tomei uns dois aqui, mas tranquilo. 7 loss. Vamos contar 1 agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, né? 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 31 loss, 31 win e 7 loss.